Vamos caminhar, o sol tá esquentando, né? Chegamos aqui, uma caminhada de pouco mais de uma hora, caminhada bem tranquila. Chegamos aqui na queda já praticamente, muito bonita a paisagem já, né? Muitas pedras, muitas árvores. Vamos nessa. Galera, Cachoeira da Janjana, muito fácil de chegar, só digitar no Google Maps, Estrada da Janjana, e seguir até o final dela. Entendi. Chegar lá, você vai ver algumas pessoas pela rua, então não tá. E vai seguindo ali das águas também, né? É isso aí, galera, vamos subir agora, vamos lá na parte mais alta da cachoeira. Lá tem um visual bem legal. Mais interessante que na parte de cima tem esse visual bem legal e é muito mais tranquilo, tem umas piscininhas, ó. Olha só que delícia. Piscininha legal para ficar, para relaxar. Muito bacana, galera, vale super a pena essa trilha, essa cachoeira. Ah, galera, essa parte mais alta ainda. É bem legal também, viu? Essa queda d'água aí muito bonita, aí tem uma piscininha também bem legal. Vale super a pena também. Cada vez mais, quanto mais sobe, mais o visual fica legal, né? Até a próxima, valeu!